A água, como todo mundo já sabe, é saúde e por isso muitas residências aderem a poços artesianos. A construção de poços artesianos é considerada uma obra de engenharia, por isso exige muita atenção, pois precisa seguir algumas normas técnicas da ABNT. Embora algumas normas se apliquem a poços tubulares, outros de captação de água subterrânea, é importante lembrar que não apenas os poços profundos, com maquinários especializados, precisam obedecer algumas legislações federais e também estaduais. Qualquer poço que capte água no subsolo, incluindo poços caipiras, mini-poços, precisa obter autorização para ser construído. Mas qualquer pessoa pode fazer isso? Vamos saber mais sobre isso. Talvez isso seja uma dúvida também de muitas pessoas. Para sanar essas dúvidas, o secretário de Desenvolvimento Rural e Meio Ambiente de Videira, João Leandro Locatelli Antunes, nos fala sobre esse assunto. Nos últimos anos aí tivemos passando por severas crises hídricas aí, e o pessoal tem nos procurado então para ver essa como é que faz a confecção de um poço artesiano. É simples, claro que nós temos a lei, né, e decretos que regem toda essa parte de água, né? A água é um bem comum, mas dela tem que ser usado conforme determina a lei. E é muito simples, a pessoa que vai fazer um poço artesiano, seja na cidade, seja numa indústria, seja na produção rural, ela tem que procurar então uma empresa especializada que perfura poço artesiano, semi-artesiano, Guarani, e então fazer o processo de licenciamento ambiental do poço. Esse é um processo simples que eles conseguem fazer através da empresa e depois também fazer a outorga da água, que é outro licenciamento ambiental que não vai para a Fátima, que é hoje IMA, né? E sim vai para a Secretaria de Desenvolvimento Sustentável. Então são dois processos, três processos na verdade: a confecção propriamente dita, a liberação para a licença ambiental, que é no IMA, que é o Instituto do Meio Ambiente, e a outorga do poço, então, da Secretaria de Desenvolvimento Sustentável. São passos simples, né, que as empresas especializadas então fornecem aí para todos que queiram então ser servido por uma água, tanto no Guarani como uma água artesiana ou mesmo semi-artesiana. Qualquer lugar, João, pode ser encontrada essa água e essa instalação desse poço? Existe uma variação muito grande de propriedade, de local para local. Enfim, nós temos lugares com um pouquinho mais difícil o acesso, outros com menos profundidade ela aflora mais fácil. Então, mas cada caso é um caso. É uma média aí, 200, 300 metros, algumas propriedades 70, 50, até 100 metros você acha. Se tratando de água como um bem público, as pessoas que têm o poço no seu terreno, elas são proprietárias da água? Ele é proprietário do seu poço. Mas existe aqui em Videira e também em toda a região, e por não dizer no estado, muitos poços assim que são explorados pela comunidade. Então serve à comunidade. E é claro que daí eles fazem o regramento entre as pessoas que usam esse bem e acabam fazendo a divisão, aí o rateio da despesa, a luz, enfim, todas as despesas que tem. Então ele pode ser usado com comunidades, vizinhos, né, para facilitar então esse acesso a esse bem hídrico, vamos dizer assim. Mas qual o custo para se fazer um poço artesiano? A variação de um custo, né, de um poço artesiano, ela vai ser em função da profundidade, o volume de água, a profundidade, principalmente a profundidade. A gente vê pessoas fazer aí com 50, 70, até 300, 400 mil reais. É muito subjetivo você falar o valor, mas de uma forma geral, o que eu tenho visto é esses valores assim, conforme a profundidade, o valor. Claro que a gente sabe que tem os painéis, depois tem a bomba, tem também a questão de todas as partes de encanamento, que se for longe, também tem que fazer essa via de acesso do poço até a casa, até o bem que vai, a indústria, enfim, onde vai ser destinado o uso. Então ela vai variar, vai ter uma variação bastante ampla.